Uma música, mano, que o cara sente no coração, fala, caraca, mano, é a música Lembranças, hein? Era de um parceiro seu mesmo, Não, ou... não, Eu isso aí sei, as músicas do... aconteceu. Essa música aconteceu Ah. real mesmo. Foi o irmão do Aplique que morreu, parça. O irmão do Caraca, Aplique que mano. morreu, vítima do crack, né? Foi totalmente Essa escrita música na vida do irmão mexe dele, muito. né, irmão? Um fato real mesmo de Sei. sentimento ali, é sentimento puro ali, tá ligado? Ah, aquela música é sentimento puro, mano. Pra quem já perdeu o parceiro, ouvir aquela música ali, isso é louco. Eu escuto assim, dá, eu falo, caraca, que nem eu perdi o parceiro no meio de 2015, né, mano? Por essa mesma fita aí, eu escuto a música, eu sinto, né, mano? O rap tem essa sensação de você sentir, né, parça? Sentir a música, né, mano? E a Pode música crer. Lembranças Mas essa é a é, intenção, pra mim, parça, uma é a das melhores. intenção. A intenção mesmo é trabalhar, já que é Agora, mano. consciência, já que é consciência humana, vamos trabalhar a mente das pessoas para o Ciência. bem, né, parça? Então mexe O com a nome foi mente, Zico, o nome você já. Consciência, raciocina. né, mano? É, vem de Consciência, é. Da pensamento, hora de mesmo. cérebro, de raciocínio.